E aí, clã, beleza? Aqui é o Igor, trazendo mais um vídeo da nossa série Planet Zoo. Depois de algum tempo aí, né? Eu fiquei sem trazer vídeos aqui pro canal. Um tempo não, né? Um pouquinho só. Uns dias. Foi quinta-feira o último. Não, quinta não, quarta. Quarta-feira o último vídeo. E eu expliquei no comentário, né? Porque eu não ia conseguir gravar depois. E não consegui também colocar ontem o vídeo, porque eu acabei chegando tarde em casa. Não deu pra gravar, não tinha vídeos gravados ainda. Aí não deu pra trazer pra vocês ontem o vídeo. E acho que amanhã também não vou conseguir. Eu vou colocar esse vídeo hoje na terça. Aí amanhã, quarta, acho que não vou conseguir. Quinta, creio que eu consigo, beleza? Aí, mas pra compensar a falta de vídeos aí que vai ter essa semana. Então eu vou tentar colocar quinta, fazer o possível. Sexta vai ter e sábado e domingo também vai ter, beleza? Então é isso aí. Espero que todo mundo entenda. Enfim, surgiu alguns imprevistos e compromissos, né? Vou ficar um tempinho. Eu fiquei semana meio enrolado. Mas bom, semana que vem vai estar tudo normal e vai ter vídeo ainda essa semana. Tá aí, ó. Nova aquisição nossa, urso de colar, mano. Casal aqui que a gente pegou. Maneiro, maneiro. Já fiz uma partezinha do habitat aqui para eles. Fiz a parte dos visitantes que vão conseguir ver por cima aqui, ó, através desse caminhãozinho que desce da ponte ali. Show. Vamos começar a editar aqui o local deles. Vamos só ver que o tamanho está ok. 2.400, tá bom? Ele precisa de área escalável, né? Tá bom. Bastante cobertura ele gosta, isso é bom. Então vamos começar a mexer aqui. Vamos ver como vai ficar. Não esqueça de já deixando o like aí, se inscrevendo no canal se você for novo. Vídeos de segunda a sexta, na parte da tarde aí. Tá? Semana, como disse, tô meio enrolado, mas semana que vem a gente volta ao normal. Fechou? Tamo junto, clã. Vamos pôr uma musiquinha aqui, marota. Vai entrar naquele clima, naquela vibe. Vou editar aqui um pouquinho. Acelerar o vídeo e já volto quando tiver, creio eu, que completa aqui o habitat do urso de colar. Já volto.
Pô, eu voltei. Tá no amarelo aqui ainda. E no vermelho. Quase no verde, na verdade, já no vermelho aqui, a cobertura. Eles gostam bastante de cobertura. Não esperava que era tanto assim não, hein? Caraca, é bastante. E eu tô meio sem tempo agora pra editar o jeito que eu queria certinho. Fiz até uma parte simples aqui de escalada pra eles. Deixa eu até dar play pra ver se tá valendo aqui o. A área escalável dele. Cadê onde que é mesmo? Até esqueci. Nossa, mano. Ah, deu, deu. Até esqueci, mano. Nossa, tô desde daquele dia que eu gravei, mano, sem jogar. Nossa, mano. Então, vai ficar assim por enquanto, clã. Me desculpem, tá? Eu achei bem. Tá bem simples ainda. Essa parte daqui, ó. Esse meio pra cá. A caverna. Eu vou arrumar essa caverna ainda. Porque é o seguinte, eu não terminei tudo também. Eu tava vendo aqui, eles gostam de. De um tipo de. Como chama? Cadê isso aqui, ó? Era. Glicínia. Aí eu tô pensando se eu vou pôr na caverna. Não, eu vou pôr na caverna, quero dizer. Vou colocar na caverna. Só que eu não sei se eu vou pôr esse tipo de caverna assim. É uma feita com, sei lá, tijolo, material, tô pensando. Aí quando tacar bastante disso aqui, aí vai encher bem o resto das coisas que eles precisam, beleza? Como eu disse, tô sem tempo hoje, então vou ter que fazer uma coisinha mais básica aqui. O importante é que ele curtiu. O importante é que. Importante que tá. Tá ficando maneiro essa parte aqui, ó. Tá legalzinho. Aí eles. Ó, olha lá, calma aí, vou te dar pausa aqui rapidão. Olha, será que ele pula aqui? Foge, será? Caraca, mano. O pessoal vai conseguir ver da hora aqui, hein? Deixa eu ver aqui a área escalável dele, mano. Acho que ele não escapa não, né? Ah, não. Escapa não. Ih, tá muito tempo na caixa aqui. Quem tá na caixa? Como assim? Meu Deus, calma aí. Pausa, pausa. Caraca. Ih, Pangolin morreu. Morte por velhice. E ainda tão brigando. E. Caraca, tinha um monte de Lemuri. Tudo. O Otamo deu cria, o Simba. A Simba, né? Boa, boa. Deu quantos? Cadê? Já consegui ver agora? Um? Não, não é esse não. Cadê? Ué. Ah, ali. Acho que é esse aqui. É esse aqui. Outro macho. Então é isso, clã. O vídeo vai ficar por aqui, mano. Me desculpem se foi curto e não muito bom. De verdade é que hoje eu tô meio sem tempo. Tá, e tô bem cansado ainda, né, que eu. Tive que dar mais uma saída hoje. Cheguei quase agora, mano. Tipo, na gravação aqui. Tá, eu limitei aqui também limitei as pessoas no parque. Coloquei 2 mil pessoas pra ver se dá menos lag pra mim. Beleza? Vou fazer esse teste pra ver se eu consigo menos lag aqui. Qualquer coisa, a gente mantém esse limite aí de 2 mil pessoas, beleza? Bom, por enquanto vai ficar daquele jeito lá o habitat. Eu vou mexer offline. Em todos os habitats, não mexendo do leão também. Vixe, tá bem. Tá complicado esses últimos dias, porque tá. Como eu disse, tive que dar umas saídas aí, resolver algumas coisas e acabei não jogando. Tá? Espero que vocês entendam aí. Mas espero que tenham curtido esse comecinho do habitat aqui do urso de colar. Ó, a parte ficou bem legal, ó. Ficou bem decorada aquela parte aí. Eles gostam bastante de cobertura e planta, então vai dar pra gente mexer bastante. Bom, então é isso, clã. Muito obrigado a todos que acompanharam. Não se esqueça de deixar o like se você curtiu. Se inscrever no canal para acompanhar os vídeos. As lives também não vou conseguir fazer essa semana, tá? Me desculpem. Mas semana que vem acho que eu consigo voltar. Fechou, clã? Então, novamente, muito obrigado a todos. Um grande abraço. Até a próxima. Fui.